Então, pessoal, mais um vídeo para vocês, pessoal. Só um videozinho de esclarecimento aí para vocês. Pessoal, esses dias eu tô alguns dias aí sem postar vídeo porque eu tava esperando, pessoal, essa tempestade passar. A tempestade não passou ainda, mas nós estamos na luta. Aqui, continuo com vocês aqui firme e forte, vocês podem ter certeza. Nós continuamos defendendo esta bandeira aqui. E se Deus quiser, pessoal, no final de tudo vai dar tudo certo, porque Deus é quem comanda a nossa nação. Deus está acima de tudo e de todos, vocês podem ter certeza. É só um vídeo de esclarecimento aí para vocês. Quero agradecer a todos os inscritos do canal Brasil Simples aí que nos acompanha e todos os espectadores aí que vê o nosso canal. Obrigado a todos aí por o carinho que vocês têm com a gente, sempre aí colocando, compartilhando nossos vídeos, colocando aí os comentários. E o canal Brasil Simples continua firme e forte com o nosso presidente Bolsonaro. Diferente dos resultados que teve aí nas urnas, que a gente não gostou muito do resultado, mas a gente continua muito firme e forte aqui, vocês podem ter certeza, com o nosso presidente Bolsonaro. Quero agradecer a todos vocês, patriotas aqui que seguem meu canal. E as pessoas também que não é inscrito, que sempre nos visita e compartilha nossos vídeos. Pessoal, abraço a todos vocês. E a gente vai ter vários vídeos para vocês aí aqui não, a gente não parou de postar vídeo, quero deixar bem claro a todos vocês. A gente não parou de postar vídeo, a gente vai continuar postando vídeo, vai fazer vários vídeos aí de alguns pontos turísticos do Nordeste, do Brasil. E sempre a gente vai mostrar os feitos do nosso presidente Bolsonaro aqui. E diferente de qualquer resultado, como vai ficar ou não, nós sempre vamos defender nosso presidente Bolsonaro aqui. Pessoal, eu não sou muito bom nas palavras, mas todos vocês que me seguem aí sabem que esse é meu jeito, jeito sincero. E muito obrigado a vocês todos por nos acompanhar e peço a vocês todos que continuem vendo nossos vídeos. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.